Pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje é uma tag muito legal, muito divertida, que tem tudo a ver comigo, afinal, meu canal é cheio de playlist. Então é a tag 20 músicas, são 20 músicas diferentes que fazem parte da minha vida. Eu ri muito, gente, montando essa tag. Então bora lá começar. Bom, a primeira é uma música favorita. Então eu sou muito de fases, mas a minha música favorita desse momento é uma do Nego do Borel, Não Me Deixe Sozinho, que já foi várias vezes pra playlist, snap e tudo mais. Mas não me deixe sozinho, eu sou vida louca. Quando eu perco o controle, eu parto pra cima e beijo na boca. As meninas dançando, é o mundo se acabando. Adoro essa música, é uma música que me deixa bem animada, então é minha música favorita do momento. 2, uma música que você mais odeia. Bom, essa música até porque tem crianças que me assistem, mas é uma música, tô pesquisando aqui pra vocês, é uma música do MC Delano com MC Brinquedo, que eu não acho nada legal. É Bebê Sem Touca, é um funk bem pesado, que eu não gosto da letra, eu não gosto da música. Eu pedi pra ela o precioso, ela falou que dó demais. Brinquedo manda, Delano manda, para as novinhas que são foda e são louca, pode sentar. No meu bebê sem touca, pode sentar. Quem que cria uma música dessa? Pode sentar no meu bebê sem touca. Não, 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 não. E o resto da música é muito besteirenta, tipo, qual que é o sentido de uma pessoa fazer essa música? Não, eu não gosto. 3, uma música que te deixe triste. Uma música que me deixe triste é uma música de uma novela, que eu acho que vocês todos conhecem, que é uma música do Laços de Família. Não sei o nome da música, mas é essa. Lembram da cena da Carolina Dickmann meio raspando a cabeça? Enfim, essa música me deixa muito, muito triste, porque eu lembro até porque a minha mãe teve que fazer tudo isso antes de falecer, então já me vem cenas tristes na cabeça, então essa música me deixa muito triste. 4, uma música que te lembra alguém. Uma música que me lembra alguém, se vocês assistem meus vídeos, vocês vão saber quem que me lembra essa música. Então eu amo essa música do Ed Sheeran, Photograph. Time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped. Enfim, essa música me lembra muito, muito, muito minha melhor amiga. Eu amo, amo, amo essa música. E toda vez que eu toco, a gente se manda. Então, vamos para a música 5, uma música que me deixa feliz. É uma música do Flowrida, que já foi pra playlist também, que é a música I Don't Like It, I Love It, que eu amo. When I can't find the words, I just go. Essa música me deixa muito, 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 muito feliz, é muito animador, eu amo. 6, uma música que te lembra um momento. Essa música me lembra muito a minha viagem para os Estados Unidos com meu namorado. Então, spoiler, eu vou fazer um mês de vlog nos Estados Unidos, mas depois eu conto, depois eu conto. Então, a música do Coldplay, A Sky Full of Stars, que eu, me lembra muito Nova York com ele. Lembrança de Nova York, essa música a gente escutava sempre ela lá e sempre tocava na rádio. Então, lembra minha viagem. 8, uma música que você saiba a letra inteira. Bom, eu sei várias a letra inteira. Como a gente tá falando de músicas, eu vou colocar a primeira música que eu aprendi a letra inteira, que foi a Wake Up da Hilary Duff. Há 7 anos atrás foi lançada a música. Então pensa como faz tempo. E eu amava. Foi a primeira música que eu aprendi inteira. Hilary Duff, quando era pequena, amava, amava, amava de paixão. Então, a Hilary Duff é uma das minhas ídolas de criança. Uma música que te faz dançar. Eu acho que essa música faz todo mundo dançar. E não podia ser outra além de Sorry, né? Is that just me? One more shot? Have forgiveness.
Is it too late now to say sorry? Cause I'm... Enfim, eu acho que a Sorry faz todo mundo dançar e eu amo essa música também. Todas aqui eu amo de paixão. 9. Uma música que te ajuda a dormir. Gente, essa música eu já coloquei numa playlist e falei exatamente sobre isso. É uma música da Holly Meyer, Always Be, que ela é super gostosa pra antes de dormir escutar ela. Eu amo. Just outside. Já deu uma vontade de dormir aí. Me conta que eu sei que deu. Essa música é uma música que eu gosto em segredo. É uma música que eu escuto no carro do Jonathan, que vocês nunca pensavam que eu gostava dessa música. Que eu não coloco em playlist, mas é uma música que eu chamo a música da galinha, porque parece uma galinha cantando, mas eu gosto. Will Sparks, que é a música que eu gosto em segredo, assim, não fico falando pra todo mundo. 11. Uma música que eu me identifico. É a música da Pia Mia, um cover da Pia Mia, que é uma música que já foi pra minha playlist. É a música da Pia Mia, então a música é Hold On, We Are Going Home, do Drake, mas é ela que faz o cover. Toda sentimental e amorosa. E ser uma menina que sonha muito. Então acho que essa música me identifica bastante. Então, uma música que eu amava e agora odeio é uma da Demi Lovato. Por que eu amava agora odeio? Porque ela é a primeira música do meu pendrive. Então toda vez que eu coloco meu pendrive, é a primeira música que toca. E gente, me enjoou de um jeito que eu não aguento mais. Então eu não aguento mais escutar, assim, ó. Não me venha mais com confidência que eu não aguento mais. 13. Uma música do seu disco favorito. Uma música do meu disco favorito. Eu não tenho disco favorito, porque... Até porque eu não compro mais disco, mas de um disco que eu gosto muito é o novo do Justin, que é a música Love Yourself. Then I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. É uma música que eu super amo, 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 amo essa música. Eu já coloquei em vários vídeos meus, então é essa. 14. Uma música que você consegue tocar em algum instrumento. Essa eu vou pular, porque eu não sei tocar nenhum instrumento. 15. Uma música que você cantaria em público. Uma música da Meghan Trainor, que foi pra minha última playlist, Better When I'm Dancing. Mas eu não sei cantar gogó, então... I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah. Better when I'm dancing. Yeah, yeah. Que eu cantaria em público. Eu amo, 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 amo. 16. Uma música que gosta de ouvir quando está dirigindo. Gente, não é que eu gosto de ouvir quando estou dirigindo, mas quem tá no meu snap sabe que toda vez que eu toco essa música, eu faço snap no carro. Então eu vou ter que colocar ela. Da Adele. Hello! Hello from me. Música eu sempre canto no carro quando eu tô dirigindo. Eu amo cantar ela. 17. Uma música da sua infância. Minha infância tem vários. Tem Rouge, tem Bros. Mas eu vou colocar uma música que vocês vão lembrar. Música do Bros. Prometida. Bros, achava eles lindos, o loirinho então, Jesus, me levava à loucura. 18. Uma música que ninguém esperava que você gostasse. Eu coloquei uma música aqui que é muito, fez muito, muito sucesso, mas eu não sei se vocês sabiam que eu gostava dessa música. Eu gosto dessa mulata que rebola o bumbum. Gosto dessa morena que rebola o bumbum.
gosto dessa música, enfim. Mas 19, estamos acabando. Uma música que você gostaria que tocasse no seu casamento. Eu já falei que eu queria, que quero muito que toque essa música quando eu casar, quando eu estiver entrando e a luz tá oscilando, porque eu estou gravando uma janela, mas é que vocês não vão ligar. Que é essa música aqui, a da Colby Kaylet, Bubby. Cause every time I see your bubbly face, I get the tingles in a silly place. E a última música é uma música que você gostaria que tocasse no seu funeral. Meio estranha essa pergunta, mas é uma música que eu lembro muito da minha mãe, que não deu tempo da gente se despedir dela, enfim, que é a música do Tim Maia, eu gostava tanto de você. Pra aquele adeus, não pude dar, você marcou em minha vida, viveu, morreu na minha história. Chegou a ter medo do futuro e da solidão. E é no ritmo do Tim Maia que a gente despede desse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Espero muito, muito, muito que vocês relembrem algumas músicas também. Então clica no gostei bem gostosinho aqui no fim do vídeo. Se inscreve no meu canal pra sempre saber as coisas em primeira mão. E comenta aqui embaixo o que você achou. Um beijo. Desculpa a oscilação de luz, mas é a janela. É o que tem pra hoje. E até o próximo vídeo. Tchau. Tanto de você. Gostava tanto de você.